Lá vem ele. Ei, menino com break. Snatch block. Snatch block do Giant Allen. Bola no Mobley. Bola no Mobley. Meu Deus do céu. Let's go! Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com o nosso Maikari no NBA 2K22. Último vídeo, vencemos o Lakers, estamos aqui jogando no Cleveland Cavaliers com um contrato de 10 dias, né? Primeiro jogo foi contra o Denver, simulei contra o Detroit, ganhamos do Lakers, simulei contra o Toronto e hoje, nesse vídeo, jogo contra o Chicago Bulls, o forte Chicago Bulls da Conferência Leste, né? No último vídeo, a gente viu que o Klay Thompson tava no Lakers, né? Bom, nesse modo aqui que eu tô jogando, que é o MyNBA, inclusive, já não sei se a essa altura já saiu o vídeo explicando, mas vou fazer vídeo de tutorial no canal. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, por quem que ele foi trocado, né? Aqui, ó, notícias da liga, transações e trades. Olha essa trade, rapaziada. Klay Thompson e Damian Lee por Russell Westbrook e Carmelo Anthony para o Golden State Warriors, velho. Tim Hardaway foi trocado também, ó, pro Grizzlies, né? Os times se mexeram, né? Schroeder, do Timberwolves. Clarkson foi pro Thunder, velho. Ó, Duncan Robinson aqui do Heat, ó. O Heat trocou pelo Eric Gordon mais uma pick segundo round, né? Então tá aí, essas foram as trades que aconteceram nessa temporada. E a principal dela, óbvio, o Clarkson, né? Eu acho que é uma trade boa, que tá no Thunder, mas tá no Thunder, né? Enfim. E o Klay Thompson no Lakers, né? Acabamos de enfrentar o Lakers, se você não viu, no último vídeo, no jogaço. Fiz double-double, inclusive, contra o Lakers. E o Klay Thompson está no Lakers, cara. É, deixa eu mostrar pra vocês aqui uma coisa. Como que tá as estatísticas da temporada? Muita gente me pergunta, né? Olha aí, Garland com 21 pontos, liderando o time do Cleveland, dos Cavaleiros de Cleveland, LeVert com 19 e Kobe Jr. com 16, né? Time jogando bem. Nos dois jogos que eu já joguei aqui, os três jogadores, né? Garland, LeVert e o KJ fizeram mais de 100 pontos. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Na armação dos playoffs, nós estamos na sexta colocação da Conferência Leste, que é bom. Vamos tentar fugir do play-in. E o Chicago na décima, né? O Chicago não tá bem aqui nessa carreira. Boston Celtics aqui tá na nossa rota, né, cara? Com dois, três jogos a menos ali da gente. A gente tem que manter essa vantagem. Do outro lado, New Orleans, impressionante. Vai liderando a Conferência Oeste, New Orleans com o Zion, né? Já mostrei no último vídeo também o time do New Orleans. Muito forte, Golden State em décimo. Vamos lá. Jogo hoje contra o Chicago Bulls, velho. Jogo contra o Chicago Bulls, jogo dentro de casa novamente, Chicago de DeMar DeRozan, Lonzo Ball, Lavine, DeRozan, Javonte Green e Vucevic é o time aí principal do Chicago, né? Vamos ver, deixa eu mostrar os uniformes. Vamos olhar esse branco aqui, ó, o branco clássico do LeBron James, certo? Vambora. Partiu mais um jogaço, terceiro jogo em casa, né? É bom que a gente vai se acostumando com a nossa família, nossa nova família aqui em Cleveland. Se me oferecerem um contrato, mais um contrato de 10 dias, ou até o final da temporada, será que eu devo aceitar, rapaziada? Comentem aí, será que eu devo aceitar? Eu não tô vendo o feedback de vocês porque eu tô gravando esses jogos seguidamente, né, antes de postar os primeiros, porque eu tô fazendo uma correria aqui pra gravar, mano. Vários vídeos, vários jogos seguidos aí pra gente ter uma gordura, né, pra gente chegar nos playoffs aí. O nosso editor conseguir ter tranquilidade pra editar, que é o que interessa. E o Garland por último, né? Ele que é o grande nome do time, né? Darius Garland, ele que é All-Star, tá? Respeita o All-Star Garland. Olha aí a corrida de novato do ano. Cade Cunningham liderando. Mobley em terceiro. Josh Giddey em segundo. Lonzo Ball vem trazendo. Passe ali por trás, um Lavine. Olha o Lavine. Isso não é bom. Lonzo. Olha o Lavine. O homem tá animado, hein? Será que Lavine soltou no Lonzo? Clampado, Lavine! Aqui não, baby! Bloqueado.
Ih, vai dar espaço? Pra três! Calma, Garland. Pediu a parede, vai chegar. Bate na massa, Lavine, duas vezes. Vai embora, Lever. Vai embora, Lever. A bola é lá no Lavine, lá no corner. A bola não cai, o rebote. Lá no alto com o KJ. Vambora, Garland. Garland. Calma, Garland. Calma, filhote. Bola nele. Bate na massa, garoto. Devolve. Do corner. Do corner. Pra três. No DeRozan. Você pra chegar. Não vai dar. Não vai dar. Meu Deus. Vamos, Lever. Vamos, Lever. Vamos, Lever. Ele é abusado, velho. Ele é abusado. E fadeaway. Caiu no fadeaway. Caiu no fadeaway, mais um. Faz o pick and roll com o Lever. Olha, olha, olha o Lever. Ele tá muito empolgado. Ele tá muito forte. Nice defesa, vambora. Nice rebound. Passa no Lever. Lever. 8 pontos, 3 rebotes, 3 assistências pro KJ. 35 a 27. Vitória parcial do Cleveland contra o Chicago. Olha o Derrick White. Olha o Derrick White, não consegue passar. Não, o Derrick White não, é o Kobe White, na verdade. Garland. Bate na massa. Indo e voltando. Pode soltar. Pode soltar. Pode soltar. Pra três. Meu Deus do céu. Ei, não! Ai, não! Acabou caindo sem querer. Tá marcado. O Vucevic chega pra fazer o pick and roll. Lonzo Ball tenta escapar. É o Allen que tá nele e consegue fazer o desvio da bola. Olha o passe. Lever! Ele é muito forte. Pirulito roubado. Que bolinha do Garland. Olha esse contra-ataque, ó. Pirulito roubado aqui na mão do Lonzo. No tapinha, olha o Garland. Ele foi embora, bola nele. Ó, toque me voe. Os Cavaleiros de Cleveland. Sai daí. 42 a 31. Olha o Kobe White. Não tem que fazer nada, né? Não, de novo não! Olha o Vucevic. Olha o Vucevic. É abusado, né, velho? Para o DeRozan. DeRozan, baby. 50-41. DeRozan, DeRozan. Muito rápido. Devolve! E devolve o KJ na enterrada maravilhosa. Leitura de jogo, ele voou pra fazer a enterrada. Garland. Olha o Garland, velho. Olha o Garland como se vira bem. Fim de papo no segundo quarto. 61 a 55, uma vitória. Assim, que não é uma vitória gigante, mas é uma vitória interessante. Solta essa bola, Allen. Meu Deus, gente, Allen. Calma. Leva. Olha o Mobley. Olha o Mobley. Pra três. O nosso garoto. Bola no DeRozan. Bola no DeRozan. Ele vai pro giro. A sexta e a falta. A sexta e a falta do DeRozan. DeRozan. A minha marcação não era a minha marcação. A minha marcação é DeRozan, time. DeRozan, tô no Lever. Vamos, Garland. Vamos, Garland. Vamos, Garland. Na mochila do Garland. Vambora.
Que bolinha? Que bolinha, vamos! 20 pontos pro KJ na enterrada maravilhosa. Nada, Jared Allen na marcação. Acelerou. Um, dois, três. Olha o Mobley. It's showtime, baby. Eva Mobley. O passe, a jogada foi muito rápida. Quando eu consegui passar e vi o Mobley, eu só vi o vulto. E o passe na enterrada maravilhosa do nosso novato. Calma. Lavine bate na massa. Vai embora, Lever. Vai embora, Lever. Eles tentaram trocar a marcação, mas não deu muito tempo. Saca, Lavine, baby. Jogando demais. Olha o Lavine, mano. Nice. Vambora. Solta a bola, Lever. Olha o Garland no corner. Pra três. O time não tá perdoando, tá? DeRozan não. Vamos voltando. Metade do último quarto. 107 a 103. Jogo perigoso. Passa no pick and roll. Lavine. Lavine não, DeRozan. A gente sabe que na média de distância ele não vai errar. Meu Deus, empata o Chicago. Bora, tem que voltar pro jogo. 20 pontos, estacionei nos 20 pontos. Pra 3! Estacionei nos 20 pontos, 110 a 107 agora. Come on. Que bolinha do Garland, mano, que levei, velho. 103 a 107, o Lonzo. Passando o DeRozan, Lavine. O Clops. Pro Lito roubado. Vambora, vai esticar. Passe no Garland, passe no Garland. Vamos, time. 115 a 107. DeRozan. Calma, DeRozan. Tem pick and roll. Acontece o pick and roll e o bloqueio. Eu começo tudo. Calma, vamos gastar esse relógio. Double team. Garland, enquanto Lever sozinho. Lavine. Ei, Minion com break. Snatch block. Snatch block do Giant Allen. Bola no Mobley, bola no Mobley, meu Deus do céu. Estão na roda. Vocês estão na roda, estão sendo cozinhados pelos cavaleiros de Cleveland. Snatch block do Giant Allen. Aquele bloco que ele só segura a bola lá. Que bloco do Allen. Bola no Garland. Garland para o Lever. Lever para o KJ. E o KJ para o Mobley. A bola passou na mão de todos os jogadores do Cleveland Cavaliers nesse ataque, porra. Que jogadaça. Calma, fadeaway. Jogada contra uma jogada de assinatura do KJ. Vai acabar com mais uma vitória dos Cavaleiros. Olha o Lonzo Boy, já é tarde, Lonzo. 122 a 109. Que vitória de Cleveland. 25 pontos pro KJ. 10 assistências, 6 rebotes. Que vitória de Cleveland Cavaliers. E que jogo, mano. Caralho, esse modo de jogo pra fazer o Mike Henry é muito bom. Muito bom, velho. Os jogadores ficou muito bom, ficou muito diferente do Mike Henry tradicional, né? Olha essa box score, irmão. Qual foi a última vez qual foi a última vez que você jogou o Mike Henry tradicional que três jogadores do seu time passaram de 25 pontos e você não é o sextinho? Qual foi a última vez? Olha isso, irmão. Lever 28 pontos, Garland 27. E eu com 25. KJ com 25, 4 bolas de 3. Qual foi a última vez que isso aconteceu no seu Mike Henry? Fala. Tá muito gostoso de jogar isso aqui, rapaziada. Eu devia ter experimentado isso aqui antes. Do outro lado, DeRozan com 25. Lavine 18. Você 20 e 16. Esse foi o Chicago, né? DeRozan com uma bolinha de 3. Tá bem legal. Eu espero que vocês estejam gostando também, porque eu não tô tendo feedback ainda. Eu tô gravando isso aqui num final de semana só. E eu vou gravar, sei lá, uns 10 jogos. Vou gravar até chegar aos playoffs. Pra ter vários vídeos na semana aí. E pra ter gaveta, né? Pra ter aí
gordura para o nosso editor pegar e editar, certo? Bom, espero que vocês tenham gostado, rapaziada, de mais um vídeo de MyCarly aqui no canal. Não esqueçam de seguir nas redes sociais, Twitter e Instagram, velho. Existe o mundo todo fora do YouTube. Eu falei isso no vídeo da minha volta. Eu tô fazendo muita coisa, porra, fora do YouTube. E eu gostaria que você participasse também desse momento, que eu sei que você vai gostar, porque tem a MyCarly, né? Bom, vou ficando por aqui. Segue no Instagram, segue no Twitter, segue em todas as redes sociais. Não esqueça de deixar seu comentário e o seu like. Vou ficando por aqui. Fui.